consigo molhar, porque realmente para explicar mesmo molhar, a gente acredita que é só indo explicar. Mas você tem mais ou menos uma ideia, né? Aí tem a parte dos escolhidos, que inclusive a minha esposa fez a Carla e voltou transformadíssimo. Fala dessa parada dos escolhidos. E agora a gente está aqui exatamente porque é uma nova fase dos escolhidos, né? Como é que surgiu a ideia dos escolhidos e esse novo momento dos escolhidos também? Os escolhidos nasceram por causa do molhar, porque a pessoa vem e passa 4 dias. É igual você ir no hospital, o médico examina, faz o exame, salva, você tem que ficar internado. Você precisa, é urgente, e a pessoa acaba sendo internada. Então, alguns casos a gente identifica que precisa de um tratamento, né? Às vezes a pessoa está tão doente, tão ferida, não, passou por tantas situações, depressão, como você vai mandar essa pessoa embora? E aí nasceu os escolhidos, a gente passar mais dias com ela. Então, internos, eu comecei a orar, falei, Deus me dá um nome. Aí nasceu escolhidos. Por que escolhidos? Para ter uma vida plena. Esses são os testemunhos vivos da grandeza de Deus, que ele procura, ele salva, ele libera, ele cura. Assim nasceu os escolhidos aqui para nós. Eu não fui escolhido, então funciona. Você foi escolhido. Mas o que é que funciona? Porque você é uma mentira. Mas agora é que está, desde alguma semana. Mas não, vocês não são dias. Agora você dobrou 10 dias. Nós tratamos da alma, do espírito. Então a pessoa saía bem, legal. Tá? Mas o que que acontece? Há 3 anos eu venho orando a Deus sobre a questão do nosso corpo. Porque muitas pessoas são cheias do espírito, são assim, abençoadas, fazem a obra de Deus, mas se são as pessoas que estão paradas, aqui do doente, que são cheias de Deus, que por causa enfermidade, não podem mais ser usados por Deus como era antes. Então, isso começou a despertar no meu coração. Senhor, o Senhor cura também. E uma das coisas que a gente entendeu, a pessoa vem aqui, ela é curada também. Então, nós temos muitos testemunhos. E outras, às vezes, vai embora e volta a doença. Como é que volta a doença? É a forma de alimentar. Aliás, o Brasil, todas as televisões estão falando sobre isso, né? Comida gorda, certos tipos de comida, massa, muito refrigerante, adoece os ossos, adoece os nervos, adoece o corpo da pessoa. E então, hoje nós estamos na primeira semana dos 10 dias, porque nós entendemos que 10 dias nós podemos fazer um trabalho desintoxicado, de trazer um entendimento do que é uma alimentação saudável. Deus fez tantas coisas antes para nós. Né? Literalmente, o corpo ao espírito. Totalmente, o corpo ao espírito. Para quem não conhece o balaio, eu posso estar com já estava pior do que isso aqui, meu Deus. Filha, tu és filha, totalmente. Bom, e para compor esse time aqui de especialistas, alma e espírito já tem, mas faltam especialistas no corpo. Hoje Deus nos deu um médico, deu também uma mulher cheia de Deus, que entende tudo sobre isso, então, tem cuidado de nós. Então chegou a hora de você começar a conhecer agora, além da pastora Zerete, algumas pessoas que estão junto com ela aqui, que Deus trouxe para trabalhar, para cuidar de você, que ainda não vê, e com certeza está sendo tocada através dessa matéria. E vai ver. Tem que ser assistindo ao Luciano, meu Deus do céu, Alex, ficou fanático, esse povo ficou tudo doido. Oh, meu filho, não disse nada aqui ainda. Eu tô numa vaguinha que tá difícil achar vaga aqui. Eu vejo gente do Brasil inteiro, né? Fora do Brasil, graças a Deus, todo final de semana, no Mulher, nós temos o Brasil aqui representado. E também nos escolhidos, nós estamos com 39 escolhidos. Isso é glória de Deus. Um agradecimento pessoal, e o seguinte, quando eu chamo de dizer, eu sou um filho caçula. Se não tem essa liberdade, eu faço trazer a gente, você que tá em casa, viu? Eu tô lá, né? Com 20 no programa, né? Mas eu espero que ninguém nunca me vá. Pois é. Não, mas você não deve, pra mim, não quer dizer. Você é zebra? É, zebra é minha. Como é que eu vou falar? Meu Deus, Deus. Se eu sou devoto do corpo, não podemos ter pessoas que não entendam o assunto. Sem responsáveis. Não poderia ser Zenete, né? A escolha da alma, do espírito, especializou nisso. Fiz PHD, pós-graduação. Ah,
curada, curada. Eu estou conhecendo um casal que esse gente vai apresentar pra gente e você quer como é que é chegado aqui. Isso que é bonito que Deus faz, sabe? É a mudança do roteiro da vida das pessoas. Quer dizer, tem um roteiro que não é um roteiro, mas quando tem um jeito que Deus nos invade, sim, ele começa a falar assim, peraí, eu tenho um jeito diferente e cabe a você aceitar, tipo, não. E esse casal que aceitou, isso nós vamos saber agora. Por isso... Você que é marido chato, né? Então, assim, ó, seu marido é um lado, sua mulher é uma horrorosa, vem pra cá os dois, que ele vai comer, não vai ser mal, mas nem você vai ser mal horrorosa. O problema é a gente ser o lado, porque o lado maior é o curso, porque assim, eu tô chegando lá, tô chegando lá. Então, tu aí, qual é a sua especialidade? A minha formação inicial é pediatra. Só que, quando você mora numa cidade pequena, você começa a perder tudo, né? Então, e isso eu fui tendo que buscar mais e mais conhecimento. E aí, eu fico vendo assim, que às vezes você se preocupa muito em tratar com consequência. Então, mais ou menos, aí, quando você está num barquinho, lá, o barquinho começa a entrar água, você só fica tirando a água, tem que tampar o buraco. E aí, eu vou fazer o quê? Uma das coisas que eu comecei a fazer, e foi medicina ortomolecular, que é medicina ortomolecular, essa palavra aí, bastante. E orto, o que é isso? É horta, não tá na cor, não é mais ou não, é, esse é o interior do Paraná, né? Tá explicado? É o tal do pepperminho, né, que a gente chama. É... Horta, você tá no na verdade, é a medicina regenerativa, ou seja, é a medicina que busca restaurar todo o teu metabolismo para que você retarde ao máximo o processo de envelhecimento. Porque você pode envelhecer cronologicamente, mas biologicamente você não precisa estar acompanhando a sua idade cronológica. Então eu sempre pego alguns exemplos bíblicos e você vê que eram pessoas que chegavam ao fim dos seus dias com vigor. Entre eles, Caleb, que falava assim: eu, aos 85 anos, estou com o mesmo vigor que estava um pouco antes de entrar na Terra. Mas eu não sei se eu confio na de quantos anos, já passei um dia. Eu não lembro. Sei, né? Não, você andava lá, mulher que fala lá e falava, fazer filho, né? Não, por que você, igual eu, então, que pega, é pecadão, né? Não, é pecadão, não, né? Você não sabe, você não teve um negócio pessoal. Olha, presta atenção, né? Você vai estar um programa chamado Só Tá Começando para a Melhor Idade. Vamos fugir sobre esse assunto do Viagra. Eu acho que o Viagra é uma coisinha de Deus, né? Tudo bem, mas vai ser outro assunto, deixa eu passar isso depois. O que é importante é aqui tratar disso também, vida sexual, tudo. Isso é uma epidemia, mas é sério, cara. Tem gente que não fala isso na igreja, não tem nada com o pastor sobre como está a vida dele, a saúde, a vida sexual com a esposa. O camarada não se fala disso, não se trata disso, não é curado essas coisas, né? Ele se quer falar disso. Não é como se fosse isso. Não, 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 não. Sendo honesto, eu pareço ter sobre o cuidado dessa parte de idade, assim, só é super importante, não precisa saber o que eu sou tão lá. Eu tô melhorando, tava pior. Com essa nota, já foi pior assim. Mais ou menos quando? Na verdade, quem enxerga aqui não pode usar mexer aqui, porque aí o fogo desce mesmo. Eu tô só pensando isso, assim, perdão. Mais ou menos 45 segundos. Ah, mas tua mãe, que é isso? Pelo amor de Deus, não acabou a entrevista aqui. Vamos rodar. Também é muito sarista, né? Sarista na John Deserra, comediante também, humorista. Sarista aqui, não sabe quem vai gastar. É, meu amor. É, seu cara vai gravatado, vai sarcástico. Muito bem, vamos continuar com esse tio. Tem um camarada que vocês têm que conhecer. O tiozinho. Nunes. Nunes, esse aqui é tão de Deus que até o mundo vem pra cá, rapaz. Pra você ter ideia, até o mundo é aceitado aqui. Vamos conhecer o seu Nunes agora. Mas antes disso, uma pausa para ser edificado mais uma vez. E o que me falta são testemunhos do que Deus tem feito na restauração da alma e também do corpo. Bom, ano passado eu tive uma embolia pulmonar, né? Sabia isso? Tenta explicar um pouquinho o que é embolia pulmonar. Eu não sei tudo isso, explicar todo mundo. Por que tem que
Unidos, né? Eu vou lembrar lá, assim, você tem um quarto, mas eu acho que eu sabia que era isso, eu não sei como, eu não sabia que era isso, entendi, isso é grave. Muito grave, e no momento lá, foi decretada minha morte, não tinha vida, tipo, sério. Mas naquele momento, né, eu falei pra Deus, né, que eles estavam falando comigo, mas se Deus quisesse que eu vivesse, eu ia viver. Mas se ele quisesse que eu morresse, eu estava preparada. Mas Deus colocou no meu coração. Eu já tinha sido escolhida por mim, mas como eu adoeci, eu não pude. E eu vim para aqui, eu disse, porque a família toda foi contra, não, você não. E quando eu quis vir, porque todos vejam claro que era morte, eu tinha que ficar só de repouso, eu estava de repouso, eu tinha que ficar de repouso. E eu quis vir, não sabia de nada, não sabia de nada, não sabia de nada. Eu cheguei já e buscar agora na terra. Mas sobre tudo, tudo mudou aqui. Sobre a natureza, e eu comecei a se tratar. Em todas as áreas da minha vida. E, então, foi uma diferença muito grande. E eu pude entender, né, o que era a minha limitação, né, e o propósito de Deus na, né, minha vida, né, que seria uma mudança, né, de mudança total, né, sobre com relação à alimentação e com relação à minha vida com Deus. Isso tudo foi mudado. Está sendo mudado. Espero que amanhã, quando eu tiver um pouco de passar as pessoas que Deus tem feito com as pessoas. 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 Que Deus tem feito com olha aqui, gente, olha lá, você vê que eu tô gostando aqui, ó. Já tinha relação, vai ser pra lá, eu já sei, ela vou pra lá. Os consultores vão ser pra lá. Agora, academia, piscina. Mas vamos mostrar isso aqui, deixa eu ver. Quer que vai ter. Ah, mas isso aqui vai ficar bacana demais, meu Deus do céu. Quer dizer que vai rolar academia, então o cara vai vir malhar também. Ei, hidromassagem. Nossa, tá tirada, você tá tirada demais, hein? Essa parte do corpo, uma das coisas que afetam muito assim, as pessoas, com a depressão, a pessoa não fala familiar, a pessoa vai, ela vai para o quarto, porta fechada, a situação vai fechando. Então, tudo isso aqui, toda essa parte do corpo, nós vamos cuidar, hidroginástica, caminhada, várias terapias, vai ajudar também a pessoa a ficar normal, né? Porque Deus criou o ser humano para ser normal. Pode ser doido, mas para Jesus, cheio da bênção de Deus. Sobre isso, não só sobre isso, porque não para, vai estar escondendo a gente, mas não para,